Bom dia. Ainda com cara de sono, né? Acabei de fazer a thumb aqui do vídeo que saiu na quinta-feira, tá? E hoje é o dia de viajar pra Londres, beleza? O avião vai sair... O embarque começa umas 10h30 da noite. O avião sai quase meia-noite, tá? Ainda são 9h30, eu tenho muita coisa pra fazer ainda, muita coisa mesmo. Eu não arrumei a mala ainda. Eu tenho que terminar de organizar... Mano, tem muita coisa pra fazer porque... Como eu peguei o notebook bem em cima da hora, eu tenho que organizar toda a parte do notebook. Tudo que eu preciso pra levar, pra editar, pra eventualmente streamar, tá? Eu tenho que fazer minha mala ainda. E tá uma bagunça essa mesa. Olha isso aqui, olha isso aqui. Ó, todos os bagulho carregando ali pra não esquecer, tá vendo? Tá uma loucura, mano. O importante é que tá dando certo e eu vou tentando gravar no meio dessa bagunça toda, beleza? Agora eu vou correr, fazer a barbinha, ficar estiloso, magnífico, bonito pra vocês, pra todos. Depois eu tenho que... Vou almoçar, né? E eu vou ver o que eu faço. Tem que gravar o react ainda. Puta merda, tem que gravar o react ainda. Tá, beleza. Então eu vou lá pra não ficar atrasado. E arrumar a mala, enfim, é isso. Daqui a pouco a gente se vê, tá? Pra que vocês esperam aí do presencial? Mano, eu espero que eu vou passar. Passar pra onde? Assim, dali da parte de entrar na Europa. Se passar dali já tá bom. Já tá bom, né? Quase na hora do embarque aqui. Vai ser 10 pra meia-noite nosso voo. Os moleques tudo aqui. E é isso, né, mano? Daqui pra Londres, a gente se encontra no próximo dia de vlog já lá. Beleza? Bom dia, na verdade é 4 horas da tarde, né? Que a gente acabou de chegar aqui, primeiro dia em Londres. Vamos lá, o Worst falou, filma aí, agora vamos ver o que ele vai falar pra câmera primeiro. A gente ficou umas 2 horas e meia na imigração, pior imigração que eu já vi na minha vida. A Worst, tira a máscara, mano. Pode tirar a máscara já, Worst. Grande Worst. Então. Ó, meu filho. Vai, o que você espera aí? Você tá empolgado? Então, o cara espero... preparado? Então, espero que é assim, né? Vamos matar muitos nobs, tentar garantir chegar à final, pelo menos, né? Obrigado, um básico. Agora sim. Entendi. Muito bem, muito obrigado pela entrevista aí. Não, obrigado. Então é isso, agora a gente vai pegar o metrozinho. A gente não sabe se vai pro Airbnb direto ou vai pra Lan House, que era pra gente ter treino ainda hoje. 6 da tarde, só que agora são 4. O voo deu uma atrasada, a imigração atrasou. Então, se a gente quiser treinar, provavelmente a gente vai ter que ir direto pra Lan. E a gente vai pegar o metrô e a gente vai decidir, beleza? Então vocês vão acompanhando com a gente.
chegamos aqui na casa, no Airbnb que a gente vai ficar. Tá um pouquinho frio, os moleques estão se municiando ali. Um pouquinho frio? Olha o Hortinho. É que eu tirei meu casaco aqui. O Hortinho tá morrendo. Não, deve estar o quê? Uns 7 graus, né? É que a sensação aqui tá mais... 4? É que a sensação parece estar mais baixa. Mas, mano, a gente vai sair pra comer. Alan, hoje, não sei se nem vai rolar, mano. Que horas são? 7 e pouco? Só se os moleques quiserem ir mesmo pra jogar uma ranked junto lá, sei lá. Mas a gente vai comer agora, que, mano, a gente saiu do voo, era... A última vez que a gente comeu, 1 da tarde, mais ou menos. Foi no voo ainda. 1, 2 da tarde, então faz umas... Nem faz tanto tempo, né, que a gente ficou andando... A gente ficou andando tanto tempo. A dieta não é ficar sem comer não, caceta. Os caras não sabem de nada, mano. Daqui a pouco a gente vai pra comer, tá? Eu levo vocês lá. Primeiro de tudo, chegamos no shopping, o que eu preciso fazer? Comprar um wheyzão. Bora achar um whey então. Primeiro, pra ter uma proteininha, né, mano? Porque aqui, seguinte, a gente vai ter que comer coisa barata, velho. Porque a gente acabou de comer um Mac e tipo, o bagulho é, sei lá, um combo de Big Mac aqui é 5 libras. É muito barato. Só que pra gente, não é. E eu sou um pouquinho pequeno, como bastante. Então eu peguei, ó. Um combo de Big Mac, 6 libras para arredondar, e mais um Big Taste, deu 12 libras, tá ligado? Você vai, você bota aí, joga para cima, 12 vezes 7, vai dar 100 pila, tá ligado? Então é embaçado. Então tem que ter uma proteininha para acompanhar, vamos atrás disso, e vamos dar uma passada na Lan House ali também, pra gente conhecer ela. Porque vai ser ali nosso centro de treinamento nos próximos dias, onde os moleques vão treinar, fazer as skins, essas coisas. E onde provavelmente eu vou editar e subir vídeos também, né? Então é isso, vamos acompanhando aí. E daqui a pouco estou de volta. Vamos pra Lan House. Seguinte, finalizar o vídeo aqui. Amanhã, quais os planos então pra amanhã? Amanhã o plano é o seguinte, resumidamente, 24 horas de Lan House. Treino, assistir VOD, ranked, screen. 3 horas da tarde, screen pra gente, pra quem tá aí no Brasil, meio-dia começando. É, mas a gente chega às 10 aqui, né? Exatamente. Screen começa esse horário, mas a Lan House abre 10 e fecha 10 da noite, então... Programação vai ficar o dia todo na Lan amanhã aqui, internado. É isso. Hoje a gente veio aqui principalmente para os moleques se organizarem as coisas, o setup do Apex, as coisas, mudarem os monitores aqui. Olha a distância que o Artinho joga no monitor. O moleque vai ficar cego com 25 anos, mano. O Eliseu também, ó. O Besk é o único mais normalzinho ali, ó. Porque ele dá pra ficar mais. É. Aí como a sala... Olha isso aí. Tô roubando mesmo. E como a sala tá só pra gente, eles vão manter essa organização pra chegar amanhã só plugar os bagulhos já, e já era. E esse espaço vai ser um espaço de trampo amanhã. Estamos saindo fora agora, deve ser umas 10h30, mas a gente tá moído, né, mano? Tô muito cansado por causa do voo e tal. Você acaba dormindo no voo, mas dormindo daquele jeito, né, no avião. Aquela poltrona que nem reclina direito. Então, a gente vai sair fora pro nosso Airbnb. E amanhã, acordar cedo e realmente começar as coisas. Hoje foi um dia mais pra se situar aqui, né? Pra gente ver onde vai ficar, arrumar as coisas ali, ver a Lan. Dar uma olhada em tudo aqui, nos arredores que tem. E o trabalho mais pesado começa amanhã mesmo.
moleques vão começar a treinar. Eu vou começar a criar mais conteúdo aqui também. Editar os vídeos na sala lá mesmo da Lan House. E é isso. E esse shopping que vocês estão vendo atrás de mim, que eu passei ali, mostrei alguns takes. A Lan, né, que a gente tá fazendo bootcamp, fica dentro do shopping. O que facilita muitas coisas pra gente, porque tem basicamente tudo. Olha os moleques. Nossa, mano, tá muito frio, velho. Ah, não, tá ok. É que assim, a gente sai de dentro do shopping que tá quentinho e bate aquela brisa, mas tá de boa. E é basicamente isso, então como fica dentro do shopping, fica bem mais tranquilo pra gente. Enfim, bora pra casa lá. E é isso. Mostra de novo aí pra nós como você é um cara organizado, vai. Aí, eu trouxe aqui os mapinhas, ó. Calma, deixa eu começar aqui do início. Aqui tem as datas, né? Fase de grupo, winners bracket, tudo direitinho. Quem vai jogar contra quem, tal hora. O horário do BR também, pra gente poder divulgar na live. É um cara completo. Aí aqui tem os grupos. O que tá sinalizado aqui por cores é a região, né? Uhum. Então de verde aqui os times da EMEA. Enfim, tá separado por região. Aqui tem os quatro grupos. Aqui tem os grupos com o nome dos players, que eu, sinceramente, eu sei de quase ninguém de cabeça. Então eu boto aqui, se eu precisar dar uma olhada, tem o nome de todos os players. E aqui, grupo D versus C, que é o nosso primeiro dia, no dia 2. Aí eu botei aqui o drop de cada time, até então é esse aqui, por isso que eu botei a lápis, porque se mudar eu posso alterar. E botei aqui no mapa também. E deixei esse espaço aqui pra gente poder fazer anotações enquanto estiver treinando, se for necessário, de acordo com o grupo. E aqui o grupo D versus C, Storm Point, é o mesmo grupo. Aí aqui agora contra o grupo B, mesma coisa, Storm Point contra o grupo B. Aí depois vem grupo A. Caraca, velho, quanta coisa. E aí pra frente não tem mais, porque vai depender se a gente vai passar pra Winners, cair pra Losers. Se Deus quiser vai ser Winners. E aí eu vou atualizando. E tem mais outras coisas que eu vou anotar aqui, mas aí a gente não pode divulgar. É segredo, né, mano? Que não é, pode entregar nossa. O ouro, pô. Também não é assim tão fácil. É assim que a gente vai finalizando esse primeiro dia em Londres, né? Amanhã, como falei pra vocês, a gente acorda cedo. Tem um mercadinho aqui do lado, a gente vai ver que dá pra comprar ali. Porque ficar bancando tudo, né? No shopping, em Libra, pra gente é embaçado, né? Mas é isso, então, gente, eu vou lá editar este videozinho no meu grande notebook da Asus. Por causa da Asus que a gente tá tendo esses vídeos. E a gente se vê amanhã, beleza? Muito obrigado, valeu, espero que você tenha curtido aí. E